Quando foi em 2008, eu comprei meu primeiro carro e levei meu carro para uma oficina mecânica para poder fazer uma revisão. E lá fui surpreendida por peças e serviços que não foram realizados no meu carro. E paralelo a isso, eu já tinha vontade de empreender, de montar meu próprio negócio. Eu só não sabia o que montar. Então fui percebendo que era um bom nicho de mercado, que talvez seria legal eu investir nessa área. E por isso fui estudar um pouquinho mais a parte mais técnica, de gestão empresarial, de mecânica. Aí foi onde eu procurei o Sebrae para poder fazer um plano de negócio, viabilizar meu negócio. E percebi que tinha uma gama de coisas para eu poder fazer. O Sebrae abriu a minha mente, abriu portas mesmo antes de eu começar meu negócio. E eu procurei o Sebrae em 2008 e 2010 foi que eu abri a oficina. Eu fiz plano de negócio, eu fiz tudo como manda o script mesmo, porque pouco dinheiro, mas o sonho era muito grande, mas eu não podia perder aquilo que eu tinha. O pouco que eu tinha, eu não podia perder. Então, o Sebrae foi assim, foi tudo que eu precisava naquele momento e até hoje, né? Vou completar 10 anos e ainda estou junto com o Sebrae. O conselho que eu dou para o empreendedor, a primeira coisa é tentar resolver o problema dos outros. Quando a gente tenta resolver o problema de outras pessoas, é muito mais fácil da gente atingir o sucesso. E procurar realmente meios para você saber fazer, tanto na parte teórica como na parte prática. As duas coisas se juntando, você consegue fazer um trabalho bem feito e entregar um trabalho que o seu cliente, que o seu público espera, né? Procure o Sebrae, faça o que tem que ser feito e o sucesso é consequência. Aprender nunca é demais e não crescemos sozinhos.